Shigeru Miyamoto, criador de várias franquias importantíssimas da Nintendo, inclusive o Mario, diz que os jogos do Mario não têm uma linha do tempo, até porque todos os seus jogos são atemporais. Mas você já reparou? Mesmo cada jogo tendo a sua aventura própria, existe ali um mundo único e vivo, que reflete toda a vida e evolução de vários seres desse reino, dentro desse lugar mágico criado por Miyamoto. Por mais que a Nintendo negue, a franquia do Mario tem vários jogos que se ligam por pontos diferentes. Então, por que não, ao invés de apenas listar os jogos do Mario, nós podemos brincar com esses elos perdidos, montando toda uma linha do tempo com Mario, Luigi e o Reino dos Cogumelos, descobrindo assim toda a vida dos irmãos Mario desde pequenos, o início dos planos do Bowser, o motivo dos reinos estarem em guerra, e até poder contar um pouco da franquia Donkey Kong. Então, para me ajudar a montar essa linha do tempo não oficial, eu trouxe aqui quem gosta muito da Nintendo e tem um canal voltado para Big N, o meu amigo Coelho no Japão. E nós vamos montar essa timeline desse jeito. Vão ser dois vídeos, um aqui no meu canal e a segunda parte que já tá no canal do Coelho. Então, logo que você sair desse vídeo, vai lá no canal do Coelho ver a segunda parte, beleza? Olá, meus amigos, eu sou o Coelho no Japão e a história da franquia Super Mario pode até parecer simples, mas ela é mais rica do que aparenta na superfície. Eu jogo Mario desde o meu primeiro contato com os videogames e eu amo essa franquia. E por isso eu tô honrado de trazer essa série pra vocês aqui com o Isui. Então, bora pro vídeo? Então, bora! Vamos começar falando da infância do encanador. E não dá pra fazer isso sem falar do Baby Mario, hein? Super Mario World 2, Yoshi's Island e Yoshi's Touch and Go. Toda a história tem um início e a timeline de Mario começa quando ele era apenas um bebê, conhecido como Baby Mario. Uma cegonha está carregando o herói e o seu irmão, o Baby Luigi, até que Kamek ataca a ave para sequestrar Luigi, porque tinha previsto que os irmãos causariam muitos problemas ao seu mestre, o terrível Bowser, no futuro. Kamek então executou o seu plano na ilha dos Yoshi e é na região que o próprio Mario recebe a ajuda dos animais e derrota o super vilão, o Baby Bowser. No final, os heróis derrotam todos os vilões e são levados até o destino original, onde a cegonha os levaria. Porém, a ave os leva para a casa errada. Yoshi's New Island. Após os eventos de Super Mario 2 e Yoshi Island, o Baby Mario e o Baby Luigi se juntam para descobrir qual o verdadeiro destino para onde a cegonha deveria ter os levado. No entanto, Kamek retornou e sequestrou Luigi, obrigando o Mario a resgatar seu irmão novamente. Mas agora na Egg Island, um outro território da ilha dos Yoshi. Nessa história, os irmãos conhecem o adulto Bowser, que já está bastante irritado em ter seus planos frustrados pelas versões adultas de Mario e Luigi. Mas, novamente, o vilão foi vencido pela dupla dinâmica, e os heróis chegaram ao seu verdadeiro lar. E é aí que se inicia Yoshi's Island DS. Yoshi's Island DS narra quase uma história parecida com os títulos anteriores, mas o enredo mostra o vilão Kamek tentando sequestrar outros bebês além de Luigi, como a Baby Peach e o Baby Donkey Kong. Isso porque o vilão queria reunir todas as Star Children para obter uma grande quantidade de poder. Só nas cenas pós-créditos é que então é revelado o Baby Yoshi como a sétima Star Children, sendo o mesmo Yoshi que aparecerá em algumas aventuras no futuro de Mario e Luigi, como em Mario 64. Super Mario Bombs Away. O encanador já foi mais do que só um encanador. Em outro momento, o herói foi um soldado com a missão de carregar bombas de seus aliados para acertar os inimigos escondidos em árvores. A história do game em si não é muito clara. Apenas coloca o soldado na missão de cumprir os seus objetivos e pontuar o máximo possível. Quase igual os trabalhos na vida real, não é mesmo? E é aí que temos Super Mario Wrecking Crew.
De soldador para pedreiro é uma mudança radical, mas para quem já lidou com alienígenas no passado, não é uma missão impossível. Mario e Luigi então tem que trabalhar em um canteiro de obras para destruir edifícios. O chefão do game é o Spike Foreman, um pedreiro não muito sociável com os demais companheiros de ofício. De lá pra cá temos os eventos de Mario's Cement Factory, a fábrica de cimento do Mario. Pois é, a jornada de Mario na vida de empreiteiras não terminou e o herói saiu da função de demolidor para funcionário de uma fábrica de cimentos. Lá, ele precisa impedir que os sacos de cimento caiam na cabeça dos funcionários. Sem muita história para desenrolar, mas com muito trabalho braçal para executar. Mario Pinball. O herói saiu da vida empreiteira para algo mais arcade. Mario Pinball traz partidas rápidas, ambientadas no universo do Mario, que precisa sobreviver como um jogador profissional. É o game em que a personagem Pauline é introduzida, e o nosso herói precisa salvá-la, não deixando a bola cair. Mario's Teacher's Typing. Outro emprego que o Mario tentou foi um dos mais importantes, o de professor. Ele ensinou digitação por um tempo, mas se empolgou muito nas piadas na segunda edição, e teve que parar. Pois é, vocês viram que Mario já trocou de função algumas vezes, e agora ele resolveu virar doutor em Dr. Mario. Mario também tentou trabalhar como virologista, mais especificamente, criando cura para um vírus. Mas não era nada mundial. Aliás, bem que a gente podia contar com o Mario nesse momento do mundo, não é mesmo? Enfim, voltando ao jogo, não se preocupe, Mario insistiu várias vezes nessa carreira de doutor, porque ele realmente estava empenhado em salvar vidas. Mas então temos os eventos de Mario Alleyway. Pois é, aparentemente, Mario gostou muito mesmo do trabalho de pedreiro antes de ser um encanador. Ele volta à profissão e em Alleyway, o herói tem o seu ganha-pão ao quebrar tijolos no cenário. E cada fase é um campo novo de tijolos para serem destruídos. Donkey Kong. Uma das profissões de Mario foi adestrador de gorilas. No entanto, o herói não sabia muito bem lidar da forma correta com Donkey Kong. Cansado como é tratado no trabalho, Donkey Kong foge e sequestra Pauline. Mario faz de tudo para resgatar a sua moça, enquanto desvia dos objetos lançados pelo animal. Donkey Kong Jr. Se Donkey Kong foi o vilão do primeiro jogo, agora é a vez de Mario se tornar o principal antagonista. Inclusive, é a única vez que o Mario aparece como inimigo em um jogo da Nintendo. Durante o jogo, o humano mantinha Donkey Kong guardado em sua cela. No entanto, o filho do gorila, Donkey Kong Jr., assumiu a missão de resgatar o seu pai. No fim do jogo, Donkey Kong Jr., Mario cai de uma altura muito alta e chega a perder os sinais vitais. Mas não morre. Meio que óbvio, né? A gente vê ele até hoje aqui, ganhando uma chance de mudar de vida e se estabilizar. Depois de muito tentar e falhar em outros empregos, no mínimo estranhos para um encanador, Mario finalmente encontra a sua verdadeira vocação. E aí acontece Mario Bros e Mario Clash. Pois bem, Mario e Luigi finalmente começam a encontrar as suas vocações. Enquanto tentavam ganhar a vida com o trabalho honesto nos encanamentos de New Donk City, o malvado Bowser descobriu de Kamek que Mario e Luigi estavam na cidade grande. O vilão então orquestrou o envio de tropas inimigas para capturá-los, mas os heróis sobreviveram às investidas. No entanto, eles decidiram ir atrás de Bowser e descobriram um cano que os levou até o Reino dos Cogumelos. É possível ver praticamente a mesma aventura de Mario Bros em Mario Clash, porém com uma perspectiva em 3D, trazendo uma visão mais realista para os heróis encanadores. Após mais essa vitória, eles começam a perceber que, por mais que estivessem sempre buscando por emprego, talvez a verdadeira vocação deles seja ainda maior do que isso. Super Mario World. Cansados de uma vida de perseguição, sequestros e lutas contra o Bowser, Mario, Luigi e Peach tiram férias na Dinosaur Land. No entanto, Bowser já tinha um plano engatilhado, e ele se
mostrou novamente Peach, dessa vez com os Yoshis somando força com os irmãos encanadores para derrotar o vilão. E é aqui que Mario e Luigi encontram suas vocações. Mais do que simples encanadores, eles são heróis e vão usar todas as suas experiências anteriores para proteger as pessoas indefesas. Super Mario RPG The Legend of Seven Stars. O começo de Super Mario RPG reconta o final clássico dos jogos de Mario, com ele chegando no castelo de Bowser para salvar a princesa. Mas nesse processo, o Reino dos Cogumelos recebeu a visita de invasores inesperados, a Gangue Smith. Os heróis derrotaram os invasores, tendo uma ajuda até do Bowser, restaurando a Star Road e dando a certeza a Mario do seu propósito naquele mundo. E é neste momento do tempo que começam os eventos de Paper Mario. Paper Mario é, tecnicamente, uma sequência da aventura RPG em razão da história novamente estar relacionada a Star Road. Bowser novamente ataca o castelo da Princesa Peach e Mario vai atrás do poder das 7 Star Spirits para impedir os planos malignos mais uma vez. Em paralelo à história, temos agora os eventos de Yoshi's Safari. Em Dillery Land, Bowser soltou uma magia e dividiu o reino entre luz e trevas. Os heróis Mario e Yoshi, armados com a Super Scope, derrotaram então o vilão que estava ao lado dos Scoopalings e unificaram a região para retorná-la em harmonia. Super Mario Bros. 3. Nessa nova aventura, os 7 filhos de Bowser dominam os 7 locais do mundo dos cogumelos. E cabe a Mario e Luigi libertarem os reinos da opressão dos vilões. É nessa jornada que os heróis reúnem uma boa quantidade de capital ao colher muitas moedas espalhadas em cada reino. Bem, os protagonistas se tornam meio que magnatas, tá ligado? Todo herói também precisa de um descanso, né, meus amigos? E é por isso que acontecem os eventos de Super Mario Sunshine. Com tudo que estava acontecendo e para onde tudo parecia ir, Peach então decide relaxar e descansar um pouco. Por isso, Mario a acompanha para protegê-la e tirar aquelas merecidas férias também. E juntos, eles viajam para a Delfino Isle. Lá, os heróis são confrontados por Bowser e Bowser Jr., aquele mesmo Bowser Jr. visto nas histórias da era infantil do Mario, para então ambos derrotarem juntos o Mario do presente. Nessa aventura, o encanador recebe a ajuda do equipamento Flood, e os vilões então são novamente derrotados. New Super Mario Bros. De volta ao reino dos cogumelos, Peach foi sequestrada por Bowser, que na verdade deixou todo o trabalho pro Bowser Jr. No entanto, os heróis Mario e Luigi frustraram os planos do vilão outra vez. Para a surpresa de muitos, um lapso no tempo e espaço dá início aos eventos de Mario plus Rabbids Kingdom Battle. No dia da inauguração da estátua da Princesa Peach, os Rabbids invadiram o Reino dos Cogumelos. Novamente, os amigos Mario, Luigi, Yoshi e Princesa Peach se aliaram para conter a invasão e então restabelecer a normalidade dentro do reino. Só que dessa vez, além dos tradicionais pulos, eles também utilizam armas. É, meus amigos, depois de tudo isso, mais uma coisa inesperada acontece, e estes são os eventos de Super Smash Bros. O Mario já está habituado à porradaria, né? Afinal, ele costumava participar regularmente de umas lutas com outros personagens de outros universos. Afinal de contas, ele precisa treinar e está bem forte para enfrentar os perigos no Rio do Cogumelo, não é mesmo? Mas você deve se perguntar, como é que ele enfrenta esses personagens de outros universos? E a resposta também está nos jogos de Mario. Mario and Luigi, Partners in Time. Aqui vemos os irmãos Mario adultos, porém ainda na era infantil. O jogo Mario & Luigi Partners in Time é o responsável em reunir as versões bebês dos heróis ao lado dos adultos em uma viagem no tempo. O objetivo deles é simples, impedir uma invasão alienígena das criaturas chamadas Shubs, que tentam dominar o mundo do Mario. Ainda bem que o encanador e seus amigos estão preparados para vencer qualquer tipo de desafio, e com isso, eles passam a conseguir viajar pelo tempo, não só pela dimensão do mundo dos cogumelos, mas também até a nossa. Mario is Missing e Mario's Time Machine.
Em Mario is Missing e Mario's Time Machine, o jogador acompanha Mario em aventuras educativas, que mesclam geografia e viagem no tempo. Os personagens visitam regiões importantes para o desenvolvimento da história mundial e conhecem curiosidades sobre países, nações e personagens históricos. Essas aventuras por outros tempos e dimensões ainda darão a Mario e seus amigos muitas oportunidades e divertimentos. Mas antes de chegar a isso, a guerra contra o Bowser se intensificou antes de Mario ter o seu final. E todos esses eventos e acontecimentos a gente vai ver na segunda parte dessa linha do tempo lá no meu canal, Coelho no Japão. É um canal focado em Nintendo, dá uma olhadinha lá, busca no YouTube aí, ó, Coelho no Japão, e você vai encontrar o desenrolar dessa história incrível. Então vamos ver juntos o final dessa história enquanto conhecemos vários jogos da franquia Super Mario. Aposto que você não conhecia vários desses, não é mesmo? Vamos deixar aqui pra vocês o link na descrição e também no final do vídeo aqui nesses cardzinhos, essas coisas que aparecem, beleza? Então galera, muito obrigado por terem assistido, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar um like, se inscrever aqui no canal, se inscrever lá no meu canal também e dar uma olhadinha nos links que estão aqui na descrição. E Sui, você é o cara, meu irmão. Tamo junto. Que produção irada, hein? Tô empolgado, cara. E a galera vai gostar da segunda parte. É isso aí, galera. A minha parte vai ficando por aqui. Vocês podem me encontrar nas redes sociais também, @RodrigoCoelhoC, tanto no Twitter quanto no Instagram. A gente se vê no próximo vídeo. Um tapa na pata do coelho pra dar sorte e valeu! Eu agradeço muito meu amigo Coelho no Japão por ter participado desse vídeo aqui. E lembrando, a segunda parte desse vídeo já tá no canal do Coelho. Então já pode ir pra lá ver a segunda parte desse vídeo. O link vai estar nos cards e na descrição. E mais uma coisa, se você quiser ganhar um coração meu, então escreve nos comentários, Coelho no Japão. Afinal, Coelho é Nintendo e Nintendo é amor. Ah, e não se esquece, me segue lá no Twitter e no Instagram, @VitoriSui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo. E no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui no canal. A pesquisa desse vídeo foi feita pela equipe do Renato Cavaleira. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui. E até mais.